António Baio em Yama nas motos, Luís Fernandes igualmente em Yama nos quad e Gonçalo Guerreiro em Kanama nos SSV foram os grandes vencedores da 35ª edição da Baja Porto Alegre 500, disputada sob condições meteorológicas muito variadas, em pistas fantásticas e com o público de regresso à grande festa do todo o terreno. Com verificações administrativas e técnicas durante o dia de quinta-feira, onde os pilotos tiveram também a oportunidade para reconhecer o prólogo, a Baja Porto Alegre 500 juntou um número recorde de participantes nas disciplinas de moto, quad e SSV, aos quais se juntavam ainda os participantes na Mini Baja e os pilotos que optam pelas classes Hobby e Promoção. A presença de Armindo Araújo era um dos polos de atração na competição SSV. A última vez que cá vim foi de Stracar, penso eu que em 2006, mais ou menos, já vão uns aninhos, mas já tinha feito também de moto várias vezes. É sempre muito bom vir a Porto Alegre, é a grande festa do todo terreno, e quando me é possível cá estar, aproveito todas as oportunidades. Agora tens a estreia que já estava prometida há algum tempo. É verdade, este ano proporcionou-te, entre a Canam Portugal e a Edson Motorsport, a minha presença cá. Estou muito entusiasmado com esta participação. Sabemos que somos uns outsiders da luta dos SSB, mas queremos impor o nosso ritmo, mostrar aquilo que fazemos, vamos dar o nosso melhor. Não estamos preocupados com a classificação, mas queremos nos divertir e, se possível, pôr uma boa velocidade no nosso Canam. De regresso às competições do Campeonato Nacional de Todo o Terreno, estavam Sebastian Buller e Luís Oliveira. No ano passado conseguimos, já há 3 anos seguidos, conseguimos vencer a corrida. Agora este ano estamos cá outra vez, parece que vai ser outra vez um ano com muita chuva, mas vamos dar o nosso melhor para tentar repetir. Claro que é um objetivo a tentar cumprir, não é de todo uma obrigação, mas vou-me divertir e tentar fazer conquistar mais uma vitória, claro. A 35ª Baja Porto Alegre 500, também pontuável para a FIM Bajas World Cup, tinha um total de 410 km cronometrados, distribuídos por 4 setores seletivos, disputados ao longo de 2 dias. Arrancava com um prólogo, com 3,5 km, seguido de um troço de 62 km. No dia seguinte, os pilotos teriam de enfrentar 2 setores seletivos, um com 198 km, e o último com 146 km cronometrados. Na competição moto, o campeão António Maio regressou às vitórias numa corrida onde os seus mais diretos adversários acabaram por ficar quase todos fora de prova. Exceção feita a Gustavo Gaudêncio, que na estreia na classe TT2 se manteve firme na luta pelo título, cuja decisão foi adiada para a etapa final a disputar em Góis. O regressado Luís Oliveira começou por ser o mais rápido no prólogo, aos comandos de uma Yama, impondo-se por 3 décimas de segundo face à Hero, pilotada por Sebastian Buller. Maio e Gaudêncio averbaram o terceiro e o quarto tempo. Os dois ficaram à frente de Mário Patrão, em Husqvarna, e do checo Martin Michek, em KTM. Disputado SS2, ganho por Sebastian Buller, a etapa inaugural tinha Luís Oliveira em segundo lugar. Sim, é um troço rápido, como eu gosto, e também como para esta moto grande é melhor. E sim, acho que consegui andar rápido, num ritmo seguro, e agora foi só uma etapa muito pequena, amanhã é que vai ser a verdadeira. Não sei como é que foi aqui para o Sebastian, mas acho que foi bom, não tive saídas de pista, tipo, pá, é muito pressa, sempre muito pressa, mas foi fixe, para mim foi fixe. Posições seguintes para António Maio e Martin Michek. Foi divertido, muita atração, o percurso muito rápido e fui tranquilo, um ritmo seguro, diverti-me bastante em cima da minha moto. Fizemos um trabalho excelente agora na última semana. Much more better than the last 2 weeks in Oste, because I like more the fastest track, so will be nice. I hope the weather
please the weather say okay for tomorrow, and yeah, we are gone today. I am really happy that I'm in the finish, and just now I go to the bivouac and enjoy the safe for tomorrow. Martim Ventura, numa Yamaha TT2, terminava o primeiro dia de prova à frente de Gustavo Gaudêncio. Foi bom para entrar no ritmo. O terreno estava muito bom, muito, muito fixe, consegui impor um bom ritmo, penso que está bom para começar, mas ainda quero evoluir mais para amanhã. Espera-se um dia agressivo amanhã com a chuva, mas é igual para todos e vamos com tudo. A ideia era não perder tempo, faço a concorrência que está à minha frente. Eu acho que vai ser difícil fazer melhor, mas o objetivo é tentar manter este lugar, se possível subir, mas eu acho que é muito difícil. Sinto-me um bocado limitado a andar na moto, mas amanhã vou ter tempo para me habituar mais e se conseguir andar mais rápido, melhor. Mário Patrão, seguido do Júnior André Sérgio, em Yamaha TT2, colocavam-se nas posições seguintes. O dia seguinte viu ficarem fora de prova Sebastian Buller, na sequência de uma queda, Luís Oliveira e Martim Ventura, ambos com problemas mecânicos. Após os 200 km cronometrados do primeiro setor de sábado, António Maio dispunha já de uma confortável vantagem de 6 minutos face a Gustavo Gaudêncio, e deste havia uma diferença de 3 minutos para André Sérgio, que ocupava a terceira posição. Os lugares seguintes eram ocupados por Salvador Vargas, em Husqvarna, Mário Patrão e João Duarte, em Yama, líder da classe TT1. Até ao final da prova alentejana, que cumpre este ano a sua 35ª edição, os lugares de pódio não se alteraram. Vitória para António Maio. Este número já estávamos há alguns anos à procura desta sétima vitória. Tínhamos-nos fugido por diversas razões, mas finalmente conseguimos. E este recorde é sempre importante numa prova como esta. E portanto chegar aqui com 7 vitórias era um dos meus objetivos como piloto, ser o recordista de vitórias desta prova. Segundo lugar para Gustavo Gaudêncio. Tentei estar consistente, nunca adormecer, já me estava a sentir bastante cansado agora nesta parte final, mas se bem também tinha de controlar um bocado o adversário que vinha atrás. Pódio, o primeiro do piloto no CNTT, para André Sérgio. Tentei atacar já mesmo no início, acabei por levar uma vedação à frente, duas quedas, a partir da ZA baixei o ritmo, tentei levar a moto ao fim, sem consequências, e pronto, terceiro lugar geral, terceiro no TT2, está muito bom. Martin Micek venceu o derradeiro troço, mas terminou bastante atrasado na 19ª posição. Ao quarto lugar, ascendeu o francês Nils Terike. Le plus difficile, c'est de rester concentré longtemps et quand ça va vite, avec les cailloux et les trous. Le plus de plaisir que j'ai pris, c'était la terre après la pluie qui était super. Quinto lugar para Salvador Vargas no regresso às provas do CNTT. Acho que foi uma boa corrida. Agora é que eu sinto a falta de preparação com que eu vim. Obviamente foi bom. Eu pensei que era só chegar e que vinha no ritmo em que andava. Mas para isso é preciso treinar muito, mas para mim foi muito bom estar de volta, ver o pessoal todo. O piloto da Gás-Gás, Micael Simão, foi sexto e venceu pela segunda corrida consecutiva entre as TT3. Queria deixar aqui uma palavra à organização, que tem uma corrida aqui. Isto para mim é das melhores corridas do mundo, sem dúvida alguma, em termos de organização. O traçado é magnífico, por isso estão todos de parabéns. Por isso, é sem dúvida, é sempre uma experiência a repetir. Sétima posição para Mário Patrão, à frente de outro francês, Mathieu Dovese, numa KTM 450 Rally. E é importante para mim não cometer erros, é importante não cair de novo, e por isso é que tenho tido alguma precaução para não ter percalços até ao final do ano. Que seja diferente do que j'ai l'habitude de fazer, então isso é vraiment cool, les flaques d'eau, tudo isso é... Comme quand on est enfant, on joue dans l'eau, c'est sympa.
Et puis après, bon, bah, un peu tout, hein, toute la piste est bonne, tout est assez rapide, c'est vraiment bien. Fábio Magalhães, em KTM, e Paulo Santos, em Honda, encerraram o Top 10 e venceram, respectivamente, as classes TT1 e veteranos. Eu nunca tinha feito uma corrida tão longa. Foi em muito quilómetro, a gente chega até a adormecer e a ir por mato fora e magoar-se. É um bocado duro esta corrida. Muita tração, muito divertido. Acabei por ficar décima geral, ganhei os treinos que era aquilo que eu também quero e fiz segunda TT3, mantenho o campeonato nacional aberto na classe TT3 ainda. Vamos ver, falta uma prova, o que é que vai acontecer na última? A holandesa Miriam Pohl, em Husqvarna, venceu entre as senhoras. Yesterday was smooth and fast, and today, because of the rain we had last night, it was really tricky. A lot of tracks, also the second special, the tracks from the cars, because we drove them differently, so it was really tricky and you had to pay attention because it was so slippery. A prova do Squad prometia colocar o outsider João Valle em Suzuki a imiscuir-se no duelo entre o campeão nacional Luís Enjeitado e Luís Fernandes, ambos em Yamaha. Este seria o mais rápido na primeira etapa, com 7 segundos de vantagem para Enjeitado e 17 segundos para João Valle. Correu bem, tirando ali ao quilómetro 10 mais ou menos. Vi uma seta a apontar para a direita, estava meio torta, era para a esquerda. Perdi ali se calhar 30, 40 segundos, o que é normal. Mas pronto, amanhã há mais. Ali ao início distraí-me um bocado com as marcações, enganei-me no percurso, mas depois consegui recuperar o percurso e depois fui sempre a andar no ritmo que consegui. Mas estava divertido, a chuva dando os tréguas e o piso estava ótimo. Esperamos que assim amanhã continue. Arranquei bem, vinha a recuperar, acho que 2-3 lugares, não sei, pelo menos isso é certo. Tive um azar novamente, que furei o pneu da frente e à saída da Ribeira a moto voltou a fazer o que fez no prólogo, voltou a engasgar, perdi ali algum tempo. Mas pronto, vamos ver como é que corre amanhã, esperemos que melhor do que no SS1 e o SS2. João Valle tomou a dianteira após os 200 km do primeiro troço de sábado, mas com apenas 14 segundos de vantagem para Luís Fernandes, enquanto Luís Enjeitado já estava a mais de 6 minutos. Problemas mecânicos impediram o ex-campeão do quad cross de terminar a corrida, abrindo as portas a nova vitória para Luís Fernandes, que terminou com uma vantagem de 4 minutos e 22 segundos para Luís Enjeitado. Os dois Luíses vão agora travar um duelo final pelo título em Góis. É o meu segundo Porto Alegre e o primeiro assim nestas condições. Sem dúvida que é brutal a quantidade de pessoas que estavam na corrida a dar uma força extra, porque também é preciso. Relativamente ao percurso estava espetacular. Esta última parte muito partida por causa dos carros, mas é normal. Desde a assistência agora na última especial, deram-me indicação que eu estava na frente da corrida, vim a gerir a moto e o físico até ao fim, para chegar, porque ultimamente também não tenho tido muita sorte. E pronto, estamos cá, em primeiro, a festejar. De manhã andei feito nadador ali dentro de uma poça de água, que me impediu um bocadinho. Agora vim a andar, acho que vim a andar razoavelmente bem. Ganho o setor, mas não chega para ganhar a corrida. Terceira posição para Flávio Gonçalves, em Yamaha. Nunca pensei que fosse possível isto. Estive muito parado, sem andar de moto 4, já quase há 4 anos que não andava. Regressei há um mês e pouco. É o primeiro Porto Alegre que faço de moto 4. Opa, correu espetacular. O terreno estava fantástico. Correu tudo bem. Miguel Costa venceu a classe promoção, aos comandos de uma Yamaha, enquanto Rui Costa em KTM e Bruno Pinto em Suzuki venceram respectivamente entre os veteranos e nos júniores. No
Nos SSV, depois de há um mês atrás ter alcançado a sua primeira vitória absoluta, Gonçalo Guerreiro brilhou agora em Porto Alegre numa corrida fantástica, abrilhantada com a presença do estreante Armindo Araújo, piloto que ao longo de toda a corrida se mostrou capaz de lutar pela vitória. Um triunfo decidido nos derradeiros quilómetros e onde esteve também envolvido Alexandre Pinto. Uma Baja Porto Alegre 500 fantástica em todos os aspectos e cujo resultado faz com que sejam 5 os pilotos em luta pelo título para a derradeira jornada a realizar dentro de 15 dias. Gonçalo Guerreiro confirmou o ascendente que desde há 4 corridas tem conseguido alcançar e foi o mais rápido no prólogo. Armindo Araújo, convidado pelo Team Can-Am Off-Road Portugal, confirmou que é competitivo em qualquer tipo de veículo e condições. Tendo a seu lado a jovem Bia, averbou o segundo melhor tempo no prólogo. Terceira marca para o veterano Nuno Fontes, todavia já um pouco mais distante dos dois primeiros. Vítor Santos, Lourenço Rosa, Hélder Rodrigues, Alexandre Pinto, Roberto Borrego, Wilson Galo e João Monteiro, o líder do campeonato, fecharam um top 10 onde apenas 3 segundos separaram o terceiro do décimo classificado. Da parte da tarde, e onde os 62,3 km entre Ponte de Sor e Palmela apresentavam um grip fantástico, os tempos tiveram de ser corrigidos, já que desapareceu a marcação de cerca de 3 km do percurso, o que fez com que se perdessem diversos pilotos, mas a direção de prova, com os meios que tem ao seu dispor, foi rápida a retificar esta situação e a fazer prevalecer a verdade desportiva. Gonçalo Guerreiro, que averbou o melhor tempo, viu ser-lhe aplicada uma penalização de 1 minuto por ter falhado uma zona de velocidade controlada, caindo para a 5ª posição no troço. À sua frente ficaram Roberto Borrego, Alexandre Pinto, Armindo Araújo e João Dias, os mesmos que ocupavam o top 5 no final da etapa inaugural, separados aqui por 46 segundos. Apanhamos o Alexandre perdido logo ao início, o piso estava um bocado escorregadio, pensava que o pneu também ia ajudar mais, pensava que havia mais lama para este pneu, se calhar a escolha não foi a melhor, mas acho que vimos andar bem, vimos com o andamento certinho, não a abusar muito, porque amanhã temos 300 km para fazer, mas queremos partir nos pilotos da frente amanhã e por isso fizemos, acho que uma corrida limpinha e sem erros. Vinha na calma, porque amanhã é que é a verdadeira corrida. Agora aconteceu-me isto e deixa lá ver como é que vêm os resultados. Entretanto também trago uma transmissão a bater. Vamos lá ver o que é que o carro tem. Trouxe até ao fim. Estamos prontos para amanhã. Correu bem. Nós não atacámos muito. Tentámos perceber qual era o ritmo que devíamos impor. Não quisemos cometer erros. Não cometemos grandes erros. A toada não foi muito forte. Mas estamos aqui. O carro está bom. Estou contente. Portanto, tudo a correr bem. Curvas sempre a gás. Uma zona ou outra mais fechada, mas muito ao meu estilo. Na verdade o prólogo não é nada, são apenas 3 km, não conta na verdade para nada, dei o meu melhor, não fazia ideia que tinha feito primeiro, mas pronto, fico contente de ter o Armindo e os outros todos atrás. Nas posições seguintes colocavam-se Pedro Santinho Mendes, Ricardo Domingues, João Monteiro, Nuno Fontes e Hélder Rodrigues, cuja diferença para o líder se cifrava em apenas 1 minuto e 37 segundos. Com 350 km pela frente, este primeiro dia serviu de aperitivo para a verdadeira corrida disputada ao longo do dia de sábado. Nos quase 200 km do troço norte da prova seria Alexandre Pinto mais rápido, com escassos 8 segundos de vantagem para Gonçalo Guerreiro. O também júnior, Luís Cidade, que partira da 27ª posição, averbava o terceiro melhor tempo, a 1 minuto e 3 segundos, apesar de ter sido forçado a fazer diversas ultrapassagens sem que o seu Sentinel estivesse a funcionar. O seu companheiro de equipa, Armindo Araújo, a contas com problema de travões, realizou o 4º tempo neste setor seletivo, mantendo-se na luta pela vitória. Erlander Araújo, o terceiro piloto da equipa, que partira para o troço imediatamente à frente de Luís Cidade, registava o 5º tempo. Posições seguintes para Ricardo Domingues, Lourenço Rosa e João Dias, todos a menos de 3 minutos do vencedor do troço.
Na classificação geral, à partida para os derradeiros 146 km cronometrados, Alexandre Pinto dispunha de 33 segundos de vantagem para Gonçalo Guerreiro e 1 minuto e 36 segundos para Armindo Araújo. Um troço onde Alexandre Pinto tem problemas de transmissão, perdendo tempo tanto para Gonçalo Guerreiro como para Armindo Araújo. Num final altamente emotivo, acaba por ser o jovem Gonçalo Guerreiro a vencer, com Alexandre Pinto a terminar em segundo, a 42 segundos, e Armindo Araújo a fechar o pódio a 1 minuto e 35 segundos. Sinceramente, a maior dificuldade foi ter chegado à assistência e terem-me dito que estava a perder imenso tempo para Armindo. Não faço ideia quais foram as contas, ou se ele arrancou mais cedo do que é previsto ou não. Foi uma corrida que eu adorei fazer, sem dúvida. Nunca tinha feito o Porto Alegre verdadeiro, porque o ano passado não o foi. Tive alguns percalços agora nos últimos quilómetros, o que me tiraram a liderança da corrida. A bola para o SS3 começa a viseira a embaciar, não sei de onde, nunca embaciou. Depois começa a vir para o Gonçalo, a seguir entro mais forte, começa a ganhar tempo. O diferencial se deu e lá fui eu por água abaixo novamente. Mas estou contente, segundo lugar novamente, em princípio, né, que ainda há de vir penalizações e tudo isso. Mas por agora é segundo lugar. Mais um segundo no Porto Alegre. Tenho pena de não ser o primeiro porque estive tão perto, não é? Mas continuamos e para onde há mais. Foi uma grande festa, foi um Porto Alegre em grande. A meteorologia que estava a prejudicar, o que dizia que ia prejudicar, acho que ajudou imenso. Estava um dia fantástico para fazermos esta prova. O Canam foi uma experiência magnífica. O meu ritmo também parece que foi bastante interessante. Pena foi que na secção desta manhã tínhamos tido um problema com os travões e fizemos meia secção sem travões. Mas tirando isso, o carro esteve impecável e adorei estar cá. Foi uma experiência a repetir. O campeão João Dias confirmou o quarto lugar, ficando à frente de Luís Cidade por escassos 33 segundos. Foi, ao início estávamos íamos a correr bem ontem, só que depois tivemos um problemazito no carro, mas lá ficou resolvido. Hoje tentámos entrar ao ataque o máximo possível, só que também com o arrancar ali de trás não foi nada fácil, nem por cima assim, com o meu Stella nunca funcionou com ninguém. Portanto, mais difícil se tornou as coisas, mas pronto, chegámos ao fim. E o Pedro fez um excelente trabalho, a minha equipa também, o carro estava excelente. E pronto, vamos ver se para agora as coisas começam a correr melhor finalmente, mas vamos ver. Nelson Caxias subiu até ao sexto lugar final. Muita lama, o público, parece que o mundo voltou. Todo terreno sem público não tem piada. E hoje viu-se a alegria da zona de espetáculo, estava ao rubro. E o carro, não tive nenhuma avaria agora desta vez, não li um stresszinho que a correia e nas poças de água ele parava-se, mas rápido eu conseguia resolver o assunto e fiz o meu melhor. Erlander Araújo manteve o sétimo lugar à frente da dupla Marco Pereira e Eurico Adão, os vencedores da edição de 2018. Voltei o ano todo para acabar uma corrida, acabei em Porto Alegre, melhor ainda, e um top 10, melhor. Olha, como é que foi a corrida, durinha? Muito dura, muita lama, muita escorregadia, foi uma... é Porto Alegre, não é? Dura, mas uma prova bastante engraçada, prova rápida, mas com muita lama, muita água, muito propícia a erros e a cometermos erros por causa da lama, mas já está feito. Uma correia partida, já perto do final da corrida, fez Hélder Rodrigues baixar de 5º para 9º classificado, à frente de Luís Marchante, que encerrou o top 10. Sim, a Porto Alegre é sempre duro. Acaba sempre por termos surpresas. Hoje foi um dia duro, foi um dia que tivemos muita lama, que no início havia muitas árvores e muitas poças de água. Já há muitos anos que não fazia isto, nunca tinha feito carro, assim, andar tão depressa no meio das árvores com aqueles charcos de lama e a fazer aquaplaning, foi bastante engraçado. E depois, no final, a corrida desenrolou-se em partes mais rápidas e mais abertas, gostei bastante também. Correu tudo bem, terminei os dois dias, terminei a corrida,
Tive agora um pequeno percalço no final, parti uma correia, perdi ali uns 6 minutos a trocar, mas de resto correu bem. Não bati, fiz mais uns quilómetros, que era esse o objetivo. Com os vencedores Júnior, Gonçalo Guerreiro, Veterano, Marco Pereira e Promoção, Armindo Araújo, no top 10, coube a David Gomes, em Polaris, triunfar na classe TT2, enquanto que na classe Stock triunfou a dupla António e Patrícia Cuco, em Caname. A Baja Porto Alegre 500 foi ainda o palco escolhido para a superfinal europeia da taça Yama YXZ 1000R. A dupla franco-italiana, Paulin Gauthier Manuel Luchese, venceu com uma vantagem de 2 minutos e 29 segundos para o par espanhol Luís Heredero Amir Lamiri. A equipa que representou Portugal, Francisco Palmela Joaquim Lauro, terminou na 4ª posição, a 8 minutos e 20 segundos do vencedor. A par da superfinal europeia, a Yamaha Motor Europa criou também o YXZ1000R Challenge, um desafio em que qualquer piloto inscrito com o Yamaha YXZ1000R podia participar. Triunfou a dupla Mário Franco Nuno Guilherme, com o par André Rodrigues Ricardo Porto Nunes em segundo lugar. Terceira posição para o alemão Thomas Zieltrum, navegado pelo português Luís Vaz. Derradeira etapa da Taça do Mundo FIME de Bajas, a Baja Porto Alegre 500 teve os seguintes vencedores. Nas motos, Niels Terik foi o vencedor absoluto e dos júniores. A holandesa Miriam Pol venceu entre as senhoras e Pedro Bianchi Prata, em Honda, triunfou entre os veteranos. O saudita Faisal Al-Suvaí, em Yama, venceu entre os quad, enquanto o português Alexandre Pinto, em Caname, impôs-se na competição SSV. E fechamos esta reportagem com a Mini Baja, competição criada para os jovens pilotos com idades entre os 9 e os 16 anos. O vencedor absoluto e da classe M2 foi Vasco Severino, seguido de Nuno Barros, que ficou a 5 minutos e 18 segundos. Terceira posição para Martinho Paes. Domingos Cunha venceu a classe M1. Entre os mais pequenitos, da classe M3, triunfou Rodrigo Neves. Referência especial para a presença feminina de Bárbara Nunes. Balanço final, muito positivo desta corrida, feito aqui por Jaime Santos, do ACP. Eu preferia mais o tradicionalismo das motas fazerem tudo seguido, que é mesmo, pronto, sempre foi assim. Só que infelizmente começamos a ter alguns condicionalismos em termos de atravessar alguns terrenos de propriedades privadas e às vezes é difícil. Mas pronto, mas eu acho que foi uma experiência diferente e agora vamos pensar se realmente valeu a pena. E vamos ver também o feedback dos pilotos, também se gostaram ou não. Eles também mandam, são os nossos clientes também, e se pudermos para o próximo ano, se eles acharem que não, e se nós acharmos também que não vale a pena, tentaremos voltar com outra solução, com outras pistas, com outras soluções que temos aqui em mente e temos em manga, então, temos aqui na manga. O Campeonato Nacional de Todo o Terreno, Road to Dakar, regressa nos próximos dias 13 e 14 de novembro, altura em que se disputa a última jornada desta temporada, o Raid TT de Góis.